Я в глаза твои, как в зеркало, смотрюсь. Отражение потерять свое боюсь. Не хочу, чтоб ты лишь гостем был в сумраке ночей и в судьбе моей. Я люблю тебя, как любят в жизни раз, словно солнца в мире не было до нас. От забот и мелких ссор ты меня увел, и ключи от счастья для меня нашел, для меня нашел. Похожая на шум, сердец хрустальный перезвон. Твое волшебное люблю я тихим эхом повторю. Любовь похожая на шум, она. Я прощаю одиночество и грусть. Ты сказал, что в них я больше не вернусь. Так бывает только в сладком сне, но любовь у нас наяву сейчас. Мне в глазах твоих себя не потерять. На разлуке нам любовь не разменять. Я немыслимой ценой и своей мечтой заслужила это счастье быть с тобой, всегда с тобой. Любовь похожая на сон, сердец хрустальный перезвон. Твое волшебное люблю я тихим эхом повторю. Любовь похожая на сон, счастливым сделала мой дом, но вопреки законам сна, пускай не кончится. Похожая на сон, счастливым сделала мой дом, но вопреки законам сна, пускай не кончится она.
Bem, meus amigos, o programa Eu Sou Samba está de volta. Nós vimos e ouvimos aí uma canção russa interpretada pela Ekaterina. Conta para nós, Ekaterina, essa música, quem é o compositor, o nome da música, o que essa música representa no seu país? Uhum. Fala então. Assim. O compositor dessa música se chama Igor Krutoy. É um compositor muito importante, conhecido na Rússia. O nome da música «Любовь похожая на сон», que significa literalmente «Amor parecido com um sonho». Sim. E pela primeira vez essa música interpretou uma cantora também muito importante e conhecida, cantora russa Алла Пугачёва. Isso, okay. Isso foi no começo dos anos 90. 90, né? Uma belíssima canção. Agora conta pra gente as cantoras brasileiras que você admira, você gosta de ouvir. Gal Costa. Gal Costa. Clara Nunes. Nossa. Elis Regina. A Maria Rita. Gal Costa e Elis Regina eu conheci ainda na Rússia. É? Interpretando Bossa Nova. Belíssimas vozes, né? Nossa. A minha preferida é Clara Nunes, sempre foi. O jeito de cantar o samba de uma forma diferente, muito diferente. Também gosto. Né? E você está morando no Brasil, você pretende ficar aqui? O que você pretende fazer? Quais são os seus projetos para a sua carreira como cantora no Brasil? Eu pretendo ficar aqui. É? Sim. Mas... Você já gravou algum CD, alguma coisa? Não, não. Não. Mas está pensando em fazer isso? DVD? Pode ser. Léo deve saber mais um pouquinho disso aí. Foi você que deu a ideia, uma belíssima ideia de trazê-la aqui, de montar isso aqui. Você é o diretor do espetáculo. Quais são os projetos que você tem na sua cabeça aí? Conta aí. Então, na verdade, o trabalho dela a gente tem, no momento, projetado para apresentações e ter mais consistência e regularidade no mercado local. Ela tem cantado, sim, em casas noturnas com já alguma frequência, sim, tem feito shows para empresas, eventos particulares. A coisa está se sedimentando por enquanto. Mas há gravações em mente, há repertórios mais a conhecer. É um processo de viver e o que a música nos traz de melhor, né? De experienciar isso, trabalhar muito, porque a gente precisa pagar umas continhas, né? E vamos construindo essa vivência, essa experiência com a música brasileira. E ela, que veio de uma formação, de uma perspectiva muito diferente, encontrou uma nova identidade artística para ela aqui. Sim. E que isso não se perde, só se mistura, só se agrega, né? Com certeza. O programa está quase no final. E eu vou fazer uma coisa, eu vou dar um tempinho para você falar e ela falar para fazer as considerações finais. As damas primeiro. Ekaterina, eu quero agradecer muito a presença, sua presença aqui, a presença de todos os convidados. E você tem um tempinho de 30 segundos para você falar o que você quiser falar. Eu também estou muito feliz de ficar aqui. Muito obrigada pelo convite. Obrigada, músicos que me acompanham. Obrigado, Léo, pela iniciativa e ideia. Muito obrigado. Eu particularmente fiquei muito feliz de ver uma jovem cantora russa cantar o samba com tanta desenvoltura, cantar a nossa música com tanto carinho. Muito obrigado. Em nome do povo brasileiro, ok? Léo, o tempo é seu. Eu quero agradecer, basicamente. Para mim é uma grande alegria estar de volta aqui no Sou Samba, aqui na TVE, que por algum tempo foi quase uma segunda casa para mim. Então voltar, sim, aqui é como uma sensação do bom filho a casa torna. Sim. Então é só, quero agradecer meus parceiros de trabalho, a Ekaterina pelo carinho tratar nossa música, nossa arte, e dizer que qualquer hora a gente está aqui de volta de novo com todo prazer. Com certeza, a casa é de vocês. O programa está na 12ª temporada, graças a Deus. Em dezembro vai completar 12 anos. E eu quero agradecer muito a presença de vocês, a sua, do Igor, Ekaterina, do Léo, Luciano e parceiro Cecitone Coelho. O programa Sou Samba vai ficando por aqui. Lembrando que todo sábado
eu estou na Rádio Espírito Santo de 9 a meio-dia ao vivo, no programa Ensaio Geral, com o melhor da música brasileira e instrumental. Rádio Espírito Santo 1160M. O programa fica por aqui. Semana que vem estaremos de volta. Até lá. Se um dia ele cai, cai bem berimbau.